aquí. Cristofan, si hubieran conseguido alguien más, hermano, no mojé. Descendo lá. Um lá em cima ainda. Puxa, aqui já. O AKW não tá sendo a melhor arma do jogo. Vamos ver. Da pedra. Derrubei mais um. Ai. Nossa, também outro capa, velho. Meu Deus. Já caiu três, né? Já. Ah, vi. Foi também. Dois, quatro. Era 4. Cara, aí, cara. Tomou duas. Nossa, ele tomou uma tap. Ai! Cara, eu destruí o cara. Pega aqui, ó. Vamos dividir. Bem um. Sai do gás aqui que tá sem vida. Tem que sair do gás também. Vai ter cara para 10, gurida. Cuidado com o bar. Boa sete. Ai. Foi também? Nem fudeu, nem fudeu. Ele não morreu, velho. Caralho, troca comigo, velho. O cara falou que... Acabou, me viu? Ai, meu Deus, que alta!
com de life ele, mano. Tá rushando um carro. Agachou. Acabou com o cara. Não consigo ouvir nada. Como é que eu não derrubei? Ai, não. Mano! Porra! Tem mais um. Foi. Caraca, o que tá acontecendo, cara? Ih, matou agora o Barão Dragão, mas valeu, Terandinho. Eu... Esse clone, mano. Ai, clone, não me assusta, cara. Se tu tivesse roupa de palhaço... Tem 500 balas aí de DP no chão. Foi. Ó o cara correndo aqui, dois. Uma, duas. Meu Deus, dois. Aí, spray transfer tá em dia, filho. Não. Como que eu matei esse cara assim? Config aqui. Como quiser, te falar que... Quiser clipar, pera aí. Vai dar aquela clipada. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright. It's